pets? Não, não vai, mãe. Senão não vai, mãe. Senão não vai, mãe. Senão não vai, mãe. Deixa pra dormir, quer ver? Sai daí, Mel. Ai, ai, ai. Carro da parada, filho Pets. Boa, Caião. Fora o passe de bola. Ô, Caio, o Caio vai mó rápido. Vem que miserável esse maritaca. Vem. Olha lá, garoto, o Caio tá indo. Cheiro de bosta. Tamo aí, mano. Kyles. E aí, ó, burrão perdeu pipa. Ah, perdeu a pipa, ah, perdeu a pipa, ah, perdeu a pipa. Vamos lá na praça hoje, lá, cara. De noite, gravar uns vídeos. Sai fora, Kaique. Ficou boa, Kaique. Tem que colocar um óleo hoje, será que tem óleo pra casa? Não. Tem óleo lá, bolacha? Vai, deixa eu andar. Que hora que é agora, Kaique? 8. Andei, deixa. Quem você acha que vai cair aí, Deus? Colocar ainda ou cai? Nossa, que calor, velho. Ô, Caio, vai lá na praça hoje de noite. Vamos? Nossa, Caio, nossa, fora o medo. O que quer dizer da bike aí? Ó, tô com medo só da porquinha ali, mas não vai sair não, mano. Ficou boa. Eu vou andar lá em cima, eu acho. Ah, é? Começou a desculpa. É, mano. Daí vai. É, pensa demais. Ô, cara, por que você não é do banco, velho? Eu acho que fica melhor pra degrau. Ó, nego Yuri, ó. Ô, passo pra pedal isso aí, deve ser leve fininho. Ó, nego Yuri, ó. Leve? Mas é leve mesmo. Vou ficar parado por um minuto. O cara parece eu, empinando, só que ele não cai. Vai puta força. O quadro do Caio é de ferro? É. Não, é de alumínio, eu acho. Já não vira o que fez, seu quadro. Acho que não vai, não. Deixa eu ver. Acho que não vai, não. Onde que o cara levou pra arrumar? Ele arrumou em casa, eu achei que ele reclamou, mas engraçado. Não, mas o pneu ele levou lá no cara. Ele falou assim, não vai essa bosta. Acho que... Olha lá o dedo do jeito que ele empina. Parece o Curirim. Acho que é isso, cara. Você achou aí, degudê, da bike do Caio aí? Fala a verdade. 0 a 10. 0 a 10, o que você acha? O meu seria bom por aquele lá, ó. Começa a carro atrás, na frente também. Porra, ó, o cubo. Ele seria bom aquele ali, Kaique, ó. Acho que não vai ser, não, ó. Deixa eu ver. Meu Deus, dá uma apertada, pai. Não, tá bom, tá preso ainda pra porra. Ele apertou um monte.